cada espaço vai ter educador, convidado, para ajudar os possíveis juntos na um time agostosinho da cidade é Josidente, meu filho. Não entendeu, não. Olha, vou explicar. Ah, não sei, moço. Não tá precisando de nada, não. Ô, minha filha, quer dizer que a senhora já tem tudo, é assim? Pois já tá famosa. Passa na cabeça, passa pra lá. Ecossistema, né, vai descrever ele um pouquinho, bem resumidamente. E o da direita vai trazer a fauna que pertence a cada um desses. É possível identificar pela cozinha da etiqueta. Ver a cor da etiqueta e ver a cor do nome do bioma.